Segundo o Globo Esporte, no começo da noite de hoje, o Cruzeiro acertou a contratação do Paulo Pelaip, executivo do Botafogo de São Paulo, para trabalhar com Alexandre Matos no departamento de futebol. Ainda de acordo com o site, o nome do Pelaip foi indicado por Matos e que retornou ao Cruzeiro para ser homem forte da gestão aí do Pedro Lourenço. É... O que você acha disso, Guilherme? Bob, ontem, durante a coletiva, hum. o, num determinado momento, o Pedrinho se virou para o Matos e falou: Já podemos anunciar alguma coisa nesse sentido. E parece que a gente não conseguiu ouvir a voz do Alexandre, é. mas eles é, adiaram a divulgação para hoje. O Pelaipe é um executivo do futebol que começou no Grêmio de Porto Alegre. Hum. Já rodou por alguns clubes, teve uma fase boa no Flamengo, é, conquistou lá no Flamengo. E, e deve ser uma pessoa de, da extrema confiança do Alexandre Matos, porque o Alexandre está tra, trazendo o Pelaipe para ser uma pessoa importante dentro da gestão do futebol. Então está aí anunciado o primeiro nome é, depois do, do Alexandre Matos, né? o primeiro nome para compor é, a parte administrativa do futebol. Ele vem para a função de quem? Talvez a função que tenha sido do Paulo Autori, não sei direito. É, o do Paulo André. Não dá a gente ainda cravar qual vai ser a função dele aqui. Vamos esperar. Amanhã tem a apresentação do Pelaipe e aí deve ficar mais claro para a imprensa e para torcida qual vai ser a função dele, o papel dele dentro do clube. Vamos ouvir o Alexandre Matos, ele falou pela primeira vez aí após a sua volta ao Cruzeiro. Dá tempo, Rafa? Então, banda. Uma expectativa com emoção, né? Com. Uma Paixão de estar de, de tá trabalhando num clube que tem uma admiração, um respeito, um carinho, tem uma identificação de, de a, a, quase dez anos atrás, né? A gente conquistar muita coisa, a gente é, fazer um Cruzeiro mega vitorioso e, claro, tentar fazer dali para melhor, né? Sabendo a dificuldade, sabendo que. O momento é outro, é um momento ainda de reconstrução, um momento ainda de, de, de tentar compreender que a gente precisa muito da torcida, é, mas muito mesmo. Esse é o momento que o torcedor realmente tem que abraçar o time, realmente tem que compreender é, que com ele junto a possibilidade da gente passar algumas etapas dos, do processo de reconstrução é, vai ser mais, mais saudável. É, mas. Com muita, muita é, vontade de fazer as coisas andarem bem. Com certeza o torcedor me conhece, sabe que tem de, de, determinação, tem foco, tem vontade de vencer. É, sabemos o que é o Cruzeiro, sabemos a exigência que é o Cruzeiro. Aqui me sinto em casa, aqui na Toca. Enfim, tenho certeza que o Mineirão, a, a nossa Toca 3, ela vai ser aquele Mineirão... Impulsionador, né? com, a, com as músicas, com, com o brilho que a torcida faz, e é isso que a gente precisa. Nós precisamos muito agora é, desse carinho do torcedor, o time precisa disso, a comissão técnica, e com certeza ele sabe é, mais do que ninguém que hoje você tem um Pedrinho que é um apaixonado e toda a diretoria, assim como os funcionários, como os atletas, vão buscar fazer. Uma determinação fora do comum para alavancar o Cruzeiro para aquilo que a gente sabe que o clube merece. Tá aí, Alexandre. Olha, é... talvez não seja o Gabigol, mas eu acho é... que uma contratação emblemática para simbolizar esse novo momento, essa gestão do Cruzeiro está pensando e vai fazer. Entende o que eu quero dizer com emblemático? Tem aquele assim, Pô, olha esse cara, o cara que vai chegar aí, sabe, para jogar e, e tudo mais. Primeiro, porque a gente sabe que o Alexandre gosta e conhece muito bem desse mercado né? e como atrair talentos. Né? É, e segundo, que eu acho que isso aplaca um pouco da, da, do desejo da torcida, né? é, da esperança de ter um time mais competitivo. Não acho que vão fazer loucura não, mas acho que uma contratação né, que vai causar impacto haverá. O Bob, então vamos analisar o cenário. Nós já estamos na quarta rodada do Campeonato Brasileiro e a janela de transferências agora só no mês de julho. Até lá eu não sei, mas provavelmente nós já vamos estar perto aí da 15 quinta rodada do Campeonato Brasileiro, ou seja. Todo mundo praticamente já deve ter jogado as seis partidas que impede uma transferência, ok? Então, para trazer esse nome, aí tem que vir de fora.